Boys. sound right boy. Olá, gente. tá gostando da musiquinha. A hora que acaba, parece que fica chato ouvir minha voz aqui. Mas, enfim, é... boa noite. É... Eu sou o Vander. Eu trabalho aqui na Zup com design há três aninhos. E hoje eu tô aqui para bater um papo com um coleguinha nosso, que é o Fábio Aguiar, que vai falar para a gente sobre construir a que é uma das grandes tretas que tem por aí. Às vezes nem saber o que é feature quebrar tudo. Enfim. Ele vai falar sobre o próprio livro dele, onde ele é autor, é, e o livro é rec foi recentemente lançado, está na Amazon, então o Jabá vai deixar para ele. É, eu sou um homem branco, com algumas tatuagens, então eu falo que às vezes eu sou um homem colorido, tô com barba de óculos, fonezinho de ouvido, uma camisa preta, escrito Exu. Só que é de experiência do usuário, não é de nada de religião. Então não se preocupe, eu estou falando do nosso cliente, que é a minha causa aqui dentro. E eu queria chamar agora o nosso coleguinha, Fábio Aguiar, porque eu não vou ficar me estendendo muito sobre mim, hoje muito mais sobre o trabalho desse homem que está aqui para balançar as estruturas. Bem-vindo, Fábio. Olá, Vander. <laughs> um prazer estar aqui. Muito feliz pelo convite. É... Bom, como o Vander já falou, eu sou Fábio, sou branco, estou de polo. É... Tá parecendo preta, né? mas é azul escuro. Estou <laughs> com fone. Tem todo um cenário aqui atrás. Tem um livro aqui em cima: é... a logo aqui do PBB e... e isso aqui não é uma guitarra, tá? Isso aqui é um culelê modelo Les Paul, <laughs> que eu mandei fazer. Pô, uma alegria estar aqui, tô vendo aqui já algumas mensagens aqui no bate-papo, grandes amigos e amigas aqui. Bom, tô me sentindo em casa, viu, Wander? É, tá, tá o Pará inteiro aqui, só falta cara, é cara, Só falta tocar a musiquinha tradicional é. do Pará. Então, até irmão aqui, né? Então. Literalmente irmão. em casa, né? É isso aí. E, e você trouxe pra gente também uma, uma visão geral, né? você está com a apresentação, você vai falar sobre isso para a gente, mas antes, se você quiser dar alguns seus recados iniciais, falar do livro, de como as pessoas te seguem, já para começar, acho que pode ser ah, um... Vamos uma lá, tipo. vamos. eu vou fazer o seguinte então, eu vou, eu vou aproveitar aqui, nesse início, até para estimular o bate-papo, eu vou trazer um, um overview do PBB baseado no conteúdo do livro, tá? Então, vou fazer aqui um overview aqui, tentar fazer em 20 minutos, ou um pouquinho mais, tá? é, vai ter é sorteio, mais. Vai ter sorteio, vai ter sorteio ou não? Ah, tinha tudo aqui. Estou até... <laughs> brincando. Até, até se colelei aqui. <laughs> então, vamos, vamos direto no assunto, depois a gente Boa. fala mais sobre Boa. a sua historinha, como é que você veio parar aqui, aqui em São Paulo, parar ótimo, aqui ótimo. em São Paulo. Vamos bater então, esse papo aí. Vou deixar a bola com você. Você fica à vontade aí para apresentar, daqui a pouco eu volto, e a casa é sua. Fica à vontade. Muito obrigado, Wander. Valeu. Então vamos lá. Eu vou fazer esse overview aqui sobre o PBB, bem baseado uh, no livro. Tá? Então, como o próprio livro tem, né, O título: né, Prod Backlog Build, né, que é justamente daí que vem uh, o PBB. Ah, e como sub, nós temos aqui no subtítulo, né, um guia, o PBB é um guia prático para a criação e refinamento de backlogs para produtos de sucesso. Bom, ah, o que, que me motivou a criar o PBB? Ah, todo o meu background é de desenvolvedor de software, então sempre eu desenvolvi software. Né, Os últimos anos que eu já, já é, parei de meter a mão em código, mas boa parte hoje da minha né? A maior parte da minha carreira, já em 22 anos de carreira, foi desenvolvendo software. E eu costumo dizer que naquela época, né, eu tinha a felicidade de ter o meu primeiro contato com o método ainda no início da década, da primeira década do Manifesto Ágil. E, e eu me lembro quando a gente usava o Scrum, a gente de fato usava, assumia né, um papel, né, um papel de, de, de scrum master, o pior era o próprio cliente, mas tinha alguém do time que ia lá tentava entender e trazer esse conteúdo e transformar em backlog. Claro, hoje o, o mercado absorveu esses papéis, né? E hoje você é, é fácil você encontrar vagas de Scrum Master, PO, e isso é natural e aceitável. E isso mostra a, o sucesso, né, do Scrum. E eu era esse essa pessoa do time que ia até o cliente para tentar entender e assim como o Scrum que apresentou nesse né, essa palavra esse artefato esse nome chamado backlog e como é a proposta do Scrum né de ele, ele ele tem esses gaps né então e tinha esse gap de tá mas como é que eu chego no backlog como é que eu vou construir algo que tenha valor como encontrar a real necessidade do cliente como definir né o que é prioridade logo na nos primeiros incrementos e claro, como é que fica o dia a dia desse trabalho? Como é que eu vou refinar? Então, através desse gap, né, que foi que justamente a, a emergiu, né, o, o PBB. Então, o PBB nasceu num caderno ali. Eu ia tentava estruturar o mínimo que eu precisava para levantar do cliente e trazer e trazer para o time, né? E, claro, através do backlog e o direcionamento ao trabalho do time. Então, o PBB nasceu dessa forma ah, há praticamente 10 anos que isso aconteceu. Então, vocês terem uma ideia que ah, eu não, é, não dormi, disse, ah, vou sonhar com um método, vou acordar, criar um treinamento, escrever o um livro. Não. Com toda a tecnicagem emergiu de um problema que eu queria resolver, passou por todo um processo de e adaptação. E aí, depois de 10 anos, a gente acabou trazendo isso para o livro e consolidar ah, vamos dizer, a primeira edição né, de, dessa... Dessa jornada do, do PBB. É, então, o PBB ele, ele consiste e né, vem vencer na prática a construção e refinamento de um backlog. Sempre de forma efetiva e colaborativa. Eu vou mostrar isso aqui, tá? Ele ajuda a esclarecer as histórias de usuário e o backlog do time. Tá? E, e tem mais, mais do que isso, né, eu tenho um método PBB, que tem toda a dinâmica, toda a. a, a... A, a, a estrutura para você iniciar e refinar um backlog. E tem a ferramenta, né? Que eu chamo de PBB Canvas. Eu me lembro que há 10 anos atrás, estava bem na modinha dos Canvas. Eu disse: ah, vou criar um Canvas também. E, e aí eu criei um Canvas com aquilo que eu, que eu tinha no livro. Né? E aí, dessa forma, quando eu levei a primeira vez para aplicar o Canvas, e aí eu vi o, o poder, o poder do Canvas, né, o poder de. de de facilitação, de colaboração, as pessoas envolvidas se sentirem donas daquilo, co-criar, e aí funcionou muito bem, e hoje, ah, então nós temos o método PBB e o Canvas, que é a ferramenta de facilitação. Bom, não tem como eu falar de PBB sem antes falar do protagonista, né, que é, que é o backlog. E, e eu já falei isso aqui, né, quem apresentou para a gente foi os criadores do Scrum, né, através do Scrum, esse termo, esse artefato, esse nome chamado backlog, e aí eu gosto muito de trazer essa definição que está no guia do Scrum, e essa aqui é a definição né, pelos criadores e eu gosto muito que eles falam o seguinte, é uma lista ordenada e aí você pode ver que vai estar sempre nesse formato de lista, né e ele fala ainda mais que o backlog ele é emergente, eu acho que essa palavra define o que é backlog, tá pessoal, porque backlog, ele é emergente de tudo que é necessário para melhorar o produto. E é a única fonte de trabalho. Em outras versões, ele falava que era a única fonte de requisitos. Né? Claro, ele quis abranger mais, colocou trabalho. Mas não deixa de ser um requisito. Né? Então, é a nossa única fonte de trabalho ali, que é onde o time vai puxar os itens para começar a trabalhar. E aí eu vou deixar, eu vou trazer algo curioso aqui no, no livro. É, vocês, vocês podem notar no livro que todo capítulo tem um back que eu chamo então vai ter um backlog que vai estar representando o que é aquele capítulo e vai estar com com um olhinho lá aberto né então ó aqui, esse aqui é o de priorização então cada back desse né ele tem uma ele tem uma mensagem a mensagem está muito relacionada com a definição de backlog que é justamente essa né o backlog ele é emergente ou seja o backlog ele é vivo Tá? Então, se você está trabalhando no produto hoje, tem um coração pulsando, tem um backlog que está sendo alimentado a todo momento. Né? Então, a cada capítulo que você vai passando no livro, tem a imagem para dizer: oh, eu sou vivo, eu sou vivo. Tá? Então, o PBB ele vai te ajudar a construir backlog, ele vai te ajudar a refinar backlog, ele vai te ajudar a atualizar backlog, a retroalimentação que você tem. Então, a todo momento você está lançando incrementos, colhendo feedback, insights, tem dados, tem discovery a todo momento. Então você está retroalimentando esse backlog, ele te ajuda nessa retroalimentação. E também é estruturar backlog, né? Você pode sair daqui, ah, como é que eu uso o PBB? Eu já tenho um backlog existente. Ah, se você está com problema de granularidade, seja o que for, esses problemas que a gente tem no dia a dia com backlog, faz engenharia reversa, né? E aí você vai. É... O PBB ele vai te ajudar, tá? Ah, só que, que, que acontece, tá? o que acontece? O que acontece? Quando a gente fala que, que é a única fonte de trabalho, a única fonte de requisito, né? e aí, de fato, a gente tem requisitos, só que quando a gente fala requisito, a gente está falando do quê? Que a gente tem muita clareza do que a gente quer. A gente tem muita clareza. Então, ah, eu vou especificar e vou colocar isso no papel. Só que quando a gente fala de desenvolvimento de produto, tá? é, a gente está falando de, de complexidade, né? Então, nosso dia a dia é desenvolver produtos complexos. Então, na maior parte do conteúdo desse backlog, requisita quando eu tenho um cenário mais conhecido, mas na maior, maior parte das vezes, eu, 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 o cenário não vai ser conhecido, vai ser um cenário desconhecido. Tá? Posso dar vários exemplos aqui, mas uh, geralmente, quando você vai pra, trabalhar em algo novo, você tem um cenário. Desconhecido, né? Que você quer descobrir. E aí você vai levar para o backlog isso como hipótese. Mas na, mas na a outra parte, você pode ter requisitos. Você pode ter um cenário mais conhecido, geralmente algo que você já validou em algum momento. E aí você vai trazendo para esse cenário mais conhecido. E aí muitas das vezes um especialista dentro do time, da organização, vai te dizer o que precisa ser feito. Tá? Claro, você pode entrar no processo de validação, não tem problema nenhum. Mas o nosso desafio no dia a dia é. E aí eu digo, na maior parte né, desse conteúdo do backlog, a gente vai tratar como hipótese, né? porque a gente é, ouve muito, nem o cliente sabe o que ele quer, imagine a gente que vai te desenvolver. Tá? E aí eu deixo essa mensagem no livro, e eu gosto de citar aqui, somente quando a gente trabalha com backlog, que é quando elaborar um backlog né, diante de um ambiente complexo, de um produto complexo, reflita muito mais sobre hipótese do que sobre requisitos. Aí, claro, a gente vai entrar todo num ciclo aí de aprendizado. Que é justamente para eu colher um feedback rápido né, e gerar esse aprendizado contínuo sobre o meu produto. Tá? Bom, vamos lá. Eu quero bater meu time box aqui, então, fazer um overview. E aí eu gosto muito de, de trazer também essa citação do Paulo Caroli. Paulo Caroli foi um grande aí do PBB. É, ele que chegou, Fábio: você precisa escrever um livro sobre isso e eu te ajudo nessa jornada. Então, Paulo aí está comigo como coautor do, do livro de PBB e ele, ele cita isso no livro de startup, né? Ele fala o seguinte, né? Que o mundo ágil ele descartou esses longos períodos de análise prévia, mas ainda reconhecemos que há valor em começar com o senso de direção inicial. Tá? Então, hoje a gente, a gente é consciente disso, né? A gente não, a gente não passa mais quatro, cinco, 10 meses levantando requisito, como a gente tratava muito tempo atrás, como um cenário como tudo fosse conhecido, né? A gente entendeu que, que a, gente, a gente tem um cenário complexo e né, que, na maior parte das vezes, a gente vai trabalhar com hipótese. Mas ainda há uma necessidade, a gente reconhece isso, de começar com senso de direção inicial. Tá? Então, o PBB vai te ajudar a dar esse senso de direção inicial. Pelo menos tem que saber por onde começar para começar a entrar nesse ciclo de aprendizado contínuo. Então, com isso, tá, eu vou apresentar agora para vocês o PBB. Uh, essa aqui é a big picture do PBB, né? Então uh, é, é, é o Canvas, tá? O Canvas que vai guiar essa facilitação e aí eu posso resumir aqui o PBB em três pontos. O primeiro é o PBB, ele, ele é simples, né? O PBB, ele é simples. Por que ele é simples? Porque ele, a primeira vez que ele foi aplicado foi junto com o cliente, junto com o usuário final. Então, a, a vocês vão perceber aqui que a dinâmica, né, a, a, toda a, a prática do PBB é de, é de fácil entendimento. Que é justamente eu conseguir pegar o usuário final, colocar na sala: vamos, vamos criar aqui um backlog, vamos começar a dar esse pontapé inicial. O PBB é rápido, né, então eu consigo fazer sessões aí de duas horas, duas horas e meia em uma semana e já sai com um backlog inicial. Claro, aí eu entro rapidamente num, numa cultura de refinamento. E o PBB ele tem uma estrutura enxuta, é o que eu vou mostrar para vocês. Nesses 10 anos eu, eu preservei essa estrutura enxuta do PBB. Então o que eu vou apresentar para vocês aqui é o mínimo necessário que eu preciso para estruturar um backlog. Lembrando, pessoal, que o PBB ele não é o ponto de partida. tá? Quando eu vou fazer todo um trabalho, um desenvolvimento de produto, ele vai te ajudar a estruturar um backlog. É né? como se fosse o um meio ali. Porque antes do PBB. E aí o PBB pode ser o passo seguinte de várias coisas, várias técnicas. Então, o PBB pode ser o passo seguinte aí de um discover inicial, de uma Inception, seja o que você estiver usando. E aí você pega esse conteúdo e estrutura um backlog através do PBB. E aí o PBB fica te ajudando continuamente ali a estar gerenciando esse backlog. Tá? É, então o PBB ele tem essa estrutura em simples. E aí eu posso resumir o PBB em quatro atividades, né? Então. É, primeiro, aqui contextualize o produto, né? contextualize o produto, e, e, e aqui é para fazer uma reflexão mesmo né? de problemas, expectativas: né? qual é o estado atual, o estado desejado. É como eu sempre falo: né? quando você pensa, pensar em construir um backlog, você tem que, você tem que pensar como médico, né? não como garçom. Porque quando você chega no restaurante, o que, é que o garçom faz? Ele vai anotar pedidos, né? dificilmente ele vai te questionar. O que você vai comer. É, mas ele vai. É, o máximo que ele vai fazer é apresentar o prato do dia, alguma coisa parecida. Já o médico, não. Se você pode até chegar com remédio, olha, médico, eu quero isso aqui. Aí o que, que ele vai falar? Não. Deixa eu fazer toda uma anamnese aqui, vou te examinar. É, vou passar alguns exames. E aí a gente fecha um diagnóstico e a gente vai a solução. Então, o PBB é justamente isso, tá? É para... Uh, ele faz você refletir se faz sentido você é, partir para uma construção de backlog, você refletir sobre problemas e dores antes de pensar numa solução. E aí, claro, nesse momento o PBE vai te fazer dar um passo atrás se as coisas não estiverem muito claras até esse momento. Opa. Depois eu vou. Oi? Fábio, só, só te pedir uma mãozinha aqui, a barrinha do compartilhamento aqui tá, tá tampando um pouquinho, não está tampando quase nada, mas você pode ocultar ela aí só para a transmissão ficar ah, tá melhor. Boa, boa, boa valeu Deixou tudo né vem Boa. só para atrapalhar mesmo tchau valeu ah, valeu ajudou depois de escrever as pessoas tá Descrevi as pessoas então eu vou identificar quem são a, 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 quem vai usar quem vai comprar quem as pessoas afetadas nesse produto daí eu vou tirar as funcionalidades né eu vou fazer o um entendimento de problemas e benefícios já mostro para vocês essa dinâmica e por último os PBI's tá então de uma forma bem resumida isso é o PBB. Bom, aqui tem um resultado. Eu estou vendo aqui tem vários amigos e amigas aqui do Taçafo, né? Eu não sei quem se lembra aí dessa época que a gente construiu uma plataforma para organizar nossos eventos na época. E aí a, o backlog inicial nós usamos ali o PBB e foi esse aqui. Então a gente, a gente reuniu a comunidade numa sexta-feira à noite, saímos com esse backlog, juntou um grupo ali de desenvolvedoras e e a gente saiu na, no domingo à noite com o incremento do produto. Então, esse aqui, até o momento, a gente tentava organizar nossos eventos numa planilha é, pública no Google Drive. Quando, a gente, quando no nosso encontro tinha 20, 30 pessoas, funcionou bem. Mas quando passou a ter 100, 150 pessoas, e aí ficou difícil, porque para a gente ser uma comunidade ágil, né, colaborativa, não tinha dono, não tinha presidente, não tinha nada. Então, a gente se auto-organizava. Ah, então, a gente colocava quem gostaria de falar algum tema, colocava na planilha, e no, no dia do evento as pessoas entravam escolhiam quais, quais temas, a gente viu o time box e 20 minutos para cada tema. Então, chegou uma hora que a gente sentiu a necessidade de criar uma plataforma para isso. Então, a gente se juntou à comunidade e nasceu esse backlog aqui, com senso de direção inicial. Então, vocês podem ver aqui os problemas, os problemas que a gente, é, que a gente tinha naquele momento e qual era a nossa expectativa. Né? Então, vou citar só um problema aqui: controle somente no Google Drive. É, então, qual é a nossa expectativa? Tem um portfólio de palestra ali da comunidade. E o principal, né, que é o último item aqui da expectativa, é, tem um ambiente de socialização do aprendizado, né, do conhecimento. E aí, vocês podem ver aqui que a gente passa pelas personas, funcionalidade e PBIs. Então, deixa eu rapidamente mostrar para vocês essa dinâmica. tá? Então aqui está a estrutura do Canvas. Então, qual o mínimo que eu preciso para estruturar um backlog? Eu preciso saber quem são as pessoas, tá? Só que no PBB, tá? E aí, pessoal, se eu já passei por algum um trabalho que antecede isso, ótimo. Então, se já fizeram jornada mapear as pessoas, trago para cá o conteúdo só para estruturar o backlog. Então, vocês podem ver que eu identifico a a, a pessoa, como exemplo aqui o Fábio. Só que o que eu trago para o PBB o perfil do Fábio, palestrante, que eu vou já mostrar para vocês porque eu trago o perfil aqui. E aí, para ajudar nessa dinâmica, eu pergunto o que faz e o que espera. Então, o que, é que o Fábio faz hoje? Ele publica trabalho lá no SlideShare e depois compartilha lá no Google Drive. E o que é que o Fábio espera? Ah, tem um espaço só de minhas palestras. Se tiver algum evento sendo organizado, ele gostaria de submeter. Então, vocês podem ver que, nessa pequena dinâmica aqui do PBB, eu consigo é, pegar aquele conteúdo que eu acabei de falar, sobre hipótese e... Requisitos, então o que faz é o cenário mais conhecido, são os requisitos, o que espera é o cenário desconhecido, é algo novo, são hipóteses. Então vocês podem ver que eu consigo pegar nesse momento que eu estou estruturando o backlog. Na sequência, eu vou entender as funcionalidades. Então dessas respostas, eu entendo que é uma ação interação do usuário com o produto. Então eu entendo que publicar trabalho é uma funcionalidade. E aí eu faço rápido entendimento de problemas, e aqui, quais são os problemas? Planilha pública, é, informação limitada, que era a situação que a gente tinha na planilha. Quais são os benefícios aqui, o resultado esperado? Ah, o Fábio espera, ao publicar trabalho, gerenciar de forma privada, disponibilizar conteúdo e entregar trabalhos. Daí, pessoal, eu vou para o último passo, que é onde eu quero, que são os PBIs, os itens de backlog. E aí, nesse momento, o que, que eu vou fazer? Eu vou quebrar essa funcionalidade. Publicar trabalho em passos. Cada passo desse vai ser um, um PDI, um item de backlog, que lá na frente, em um acordo com o time, eu vou decidir se eu vou representar a história de usuário ou não. Tá? Mas nesse momento, o que, que eu vou exercitar? Quebra. E vocês podem ver que na quebra, eu fico com um tamanho bom, com uma boa granularidade. Tá? Então, realizar o cadastro de palestrante, acessária de palestrante, é. A realizar publicação de trabalho, linkar material externo, fazer associação de coautores e verificar a notificação de convite. Para essa quebra, para essa quebra, o PBB tem uma técnica que se chama Steps Map, que é uma técnica para quebrar funcionalidade em PBI's. Imagine que você tem uma pedra grande que você vai quebrando até chegar no tamanho bom para o time puxar e começar a desenvolver. Tá? Então essa técnica Step Map resumindo aqui para vocês, ela acontece em dois momentos. Primeiro eu defino o fluxo de trabalho passo a passo, tá? pego ali todo o as -is, e depois evoluo esses passos com perguntas, comentários e ideias, indo aí para o tá E aí essa dinâmica, sempre de forma colaborativa, eu chego nos itens do meu backlog, daquela funcionalidade. Então o Step Maps é uma técnica para mapear os passos, para quebrar em quebrar passos uma funcionalidade. tá? Tá, ok, Fábio, então cheguei no meu backlog com senso e direção inicial. Então, o PBB acabou de me ajudar a construir um backlog com senso e direção inicial. Qual é o próximo, próximo passo agora? Eu preciso dar um direcionamento ao trabalho do meu time, então eu preciso priorizar esse backlog. Então, junto com, com o PBB, claro, num tempo, num, um ano depois, não me lembro bem datas, nasceu o Corg ou COORG. Tá, ou COORG. Então, ah, de uma forma bem resumida, tá? o, o método de priorização do PBB se resume em três atividades. Primeiro, classificar. E aí eu gosto do CORG, pessoal, porque esse classificar eu trago aqui duas sugestões, né? Que é a frequência de uso e valor de negócio. Frequência de uso e valor de negócio. É, o que, que geralmente eu faço? Terminou uma sessão de PBB? Eu pego aquele mesmo público que está comigo e pergunto assim, pessoal. Quais critérios faz sentido aqui? Crio uma escala e esse vai ser a nossa, nossa nossos critérios para priorizar esse backlog. Então, primeiro eu classifico, depois, ordeno da esquerda para a direita, tá? E por último eu organizo de cima para baixo, de baixo para cima, respeitando o, a fórmula da prioridade. E ainda faço mais, tá? Eu ainda posso definir uma linha de corte. Desse backlog inicial, vocês podem ver aqui que eu que o que, que que eu, que, que representa aqui esse x nesse 2? Que os valores que estão com 2 vai ser a minha linha de corte nesse backlog inicial. OK, backlog priorizado, eu entro agora no que Numa cultura de refinamento, tá? Isso é importante, pessoal, porque eu acabei de ter um senso de direção inicial, só que agora o que é que eu preciso? Eu preciso refinar esse backlog Liberar ali já para os primeiros incrementos. Eu estou trazendo aqui a base, o Scrum, porque, como eu mencionei no início, né, o Scrum que apresentou esse termo, esse artefato, esse nome chamado backlog. Então, vou estar sempre fazendo o um nick com o Scrum. Tá? Então, quando é que meu backlog está preparado para o time começar a trabalhar? Aí, vocês devem já usar isso diariamente. né? Isso nada mais é do que um acordo do time com o PIO, com o PM, quem tiver ali gerenciando esse backlog, tá, nesse acordo, desse definition of ready, o time vai definir como ele quer um PBI desse, tá, tá, eu já sei por onde começar, agora até que nível de detalhamento eu vou, e aí definindo esse acordo, você começa a refinar o backlog, então libera logo ali para o primeiro incremento, depois fica trabalhando no próximo, claro, de olho no que tá retornando, e assim a gente entra numa cultura de refinamento contínuo, tá, Uh, e aí, nessa sequência, eu até trago um exemplo, o um exemplo está no livro, um exemplo aqui de um definition of ready, né? então, ah, um, um PBI tá pronto para o time começar a trabalhar quando tiver com história de usuário, critério de aceite BDD, é, uma interface ali, quando necessário, Ah, eu quero pelo menos que identifique ali os habilitadores, se houver, e aí, aqui tá pequeno, mas vocês podem uh, tem no livro isso também, tá, pessoal? É, mas vocês podem ver que tem toda aqui uma especificação, né? Que eu posso ter aqui como base. Claro, isso aqui no, é, é só um exemplo de, de sugestão de um, de um refinamento de um PBI. Tá? tá, então, vamos lá. Acompanhe comigo. O PBB ajuda a construir backlog, refinar backlog e atualizar backlog. Então, imagine que eu estou colhendo feedback, insight, tenho dados para analisar, tenho é, discovery que está sendo realizado continuamente, tá? E aí, então, voltando itens. Então, nessa volta, nessa atualização desse backlog, o que, que eu preciso? Eu preciso entender, eu preciso entender que nível vai entrar, porque posso ter, ter tendo feedback um PBI. E aí, se entrar no PBI, pessoal, é importante eu passar por essa estrutura do PBB. Se vir um PBI, precisa encaixar debaixo de uma funcionalidade, que assim já está encaixada é, a uma pessoa. E da mesma forma, se eu entender que é uma funcionalidade de feedback, eu faço a mesma coisa, encaixo debaixo de uma funcionalidade, depois aplico o Step Maps para quebrar essa funcionalidade e passo pelo CORG para saber em que momento vai entrar esses novos itens. tá? Então, o PBB ajuda a construir, a refinar e atualizar o backlog, e aí, indo aqui já para a reta final, o PBB ajuda a escrever a história de usuário. Tá? E aqui tem essa imagem que resume bem. Tá? Então, vocês podem ver na primeira imagem, da esquerda para a direita, eu tenho a estrutura do PBB. Na sequência, eu tenho, respeitando a estrutura do PBB, um exemplo, o um exemplo que eu mostrei aqui. E aí, na, na, na terceira coluna aqui. Eu tenho o 3W, né, que traduzindo quer dizer quem, o que e por quê, que é uma forma de você escrever uma história de usuário. Então, vocês podem ver que um PBB bem estruturado, eu já tenho as histórias de usuário escrita. Então, quem? É o Fábio. Qual é o perfil do Fábio? Palestrante. O quê? Ah, eu posso pegar um passo desse. No caso do exemplo aqui, eu estou pegando realizar publicação de trabalho. E por que eu quero isso? Qual o benefício? Eu vou tirar dos benefícios da, da funcionalidade. Então, vocês podem ver, olha como ficou a história de usuário escrita. Praticamente eu vou só encaixar, é, é o que eu costumo dizer, que PB, PBB Lego, né? Então, eu encaixo para ter as histórias de usuário. Então, como palestrante, eu posso realizar publicação de trabalho para disponibilizar conteúdo, tá? E aí eu tenho aqui, preservando todos os conceitos por trás de história de usuário. Eu tenho aqui os 3W, 3C, 3 eu tenho... É, ela é independente, é negociável, ela tem valor, ela tá sob medida, né? no tamanho bom para o time estimar. E aí, pessoal, a, a, isso facilita muito o dia a dia, principalmente de POs que são da área de negócio, que estão vindo, e que não necessariamente precisa aprender todos esses conceitos, mas o PBB ajuda a, a, a Tem esse entendimento. E além de trabalhar uma boa granularidade. tá Bom, eu vou, eu vou terminando aqui. Como eu falei, foi um overview para estimular no, nosso bate-papo aqui. Tá? Então, resumindo aqui o, fluxo de, o PBB e o fluxo de construção do backlog. Ah, então, o ponto, a, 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 vamos lá, o ponto de partida do PBB é compreenda o estado atual. Compreenda o estado desejado, então contextualize o produto, depois descreva as pessoas o que faz, o que espera. Na sequência, você vai fazer um entendimento dessas funcionalidades, ver de fato o que é uma ação, e interação do usuário com o produto, faz rápido o um entendimento de problemas e benefícios. E por último, nós vamos para os PBIs. E para isso, a gente vai usar o Step Maps para quebrar essa pedra em um tamanho que seja o suficiente para o time começar a trabalhar. E aí, pessoal, mensagem final aqui, tá? É, o backlog ele evolui à medida que o produto e do ambiente que ele será usado vai evoluindo também. O backlog ele é dinâmico. né? Posso resumir aqui, backlog, em uma palavra, ele é emergente. E aí, como eu falei aqui logo no início, né? Ah, enquanto um produto existe, existe também um backlog. Então, se tem um produto sendo usado hoje, existe um backlog que está pulsando, existe um coração. E como todo coração... Você não pode entupir as veias desse coração. Você não pode entupir esse backlog de pedido de itens. Você tem que é, cuidar desse coração para se tornar um coração saudável. Então você tem que ter um backlog saudável. Tá? Como eu costumo dizer, você pode fazer um bom discovery na hora que. E se não estruturar um bom backlog, se não, se não gerenciar a retroalimentação desse backlog, você pode entupir as veias desse coração, desse backlog, e aí um coração. Ah, com vez tupi ele vai infartar, né? Então, o PBB, ele ele não ele não vai tirar, ele não vai resolver essa dor. Sempre é uma dor, é sempre um desafio trabalhar com backlog, mas ele vai ser um alívio e ele vai te ajudar a ter um backlog mais saudável, tá? Bom, é isso, quem quiser ler sobre o livro, pessoal, é só acessar esse link, tá? livro.pbb.guide. É, para nossa surpresa, né, nós lançamos o livro praticamente há dois meses e desde o... nós lançamos numa quarta-feira à noite, na quinta de manhã ele fica como um dos livros mais vendidos lá da nossa área de TI, né? Então assim uh, eu, eu, eu dou esse sucesso aí à, à comunidade, né? As pessoas que acompanham o PBB que contribuíram é, quem acompanhou aí sabe que o livro foi lançado agora, mas há quatro anos atrás nós já começamos a escrever de uma forma interativa e incremental, né, sendo ágil. Muita gente contribuiu, deu feedback. É, quando Antes do livro ser, ser lançado, ele estava no Lipub e teve quase 5 mil downloads, então muita gente estava acompanhando. É, então assim o sucesso todo não é só meu ali do Carole que como ele se classifica como padrinho mas é, é da comunidade né porque o PBB nasceu na comunidade o PBB, PBB nasceu no Taçafo né estou vendo o pessoal do Taçafo aqui é, então ele nasceu na comunidade e hoje foi uma forma de retribuir né todo esse incentivo toda essa esse berço que a gente foi criado tá bom é isso eu vou voltar aqui com o Vander ele deve estar me vendo, mas não estou vendo ele. Ué. Está tudo errado, então. Não, <laughs> é porque eu fico vendo a apresentação, não consigo ficar acompanhando ah, isso aqui. Ah, isso aqui, É que eu tô com a minha capa do Harry Potter aqui. <laughs> então. Boa. É... Boa. Já fiz o curso, já tenho livro. Ah, legal. Muito tá bom. Venho acompanhando não de longe. Parece bem o PBB. E na, na, na verdade, assim, a, minha, a minha esposa fez o seu curso antes de eu fazer o curso, até. Foi o que ela é, fez eu, presencial. Presencial. Na Zup. na ZUP. Você levou sua filha, inclusive. Aquela ela época. sempre me acompanha. <laughs> ela é. Ela faz parte do time de voluntários do Agile Brasil. Olha só, que legal. É, desde os 10 anos. Desde quando foi para Belém. <laughs> Oh, Claire, mas segura a filha aí, deixa eu dar um recadinho antes aqui, gente. Legal. ó é, Antes da gente continuar na nossa conversa aqui, eu queria lembrar todo mundo aqui que tem inscrição grátis para assistir o TDC na terça, quarta e quinta da semana que vem, dias 24, 25 e 26, a Zup vai estar tá lá. O pessoal vai mandar o link para vocês aqui. Daqui a pouquinho vai aparecer ou no chat, eu não lembro se o chat está aqui ou se está ali, ou em algum lugar, aí tá, tá o link. É, Podem se inscrever lá e acompanhar a gente também, tá? E vão vir alguns links de redes sociais, para vocês seguirem a gente também. Ah, a Carol até deu uma dica aqui para a gente dar um joinha aqui nessa, nessa conversa, na nossa aulinha do professor Fábio, que também é professor da FIAP, que também dá aula na Caroli, que tá aqui para poder compartilhar e, e, e colaborar, né? Foi o que você bem disse, né? ele nasceu da colaboração, né? E voltando à sua filha, eu lembro que você comentou comigo que a sua filha usa o PBB Kids. Ah, boa! <laughs> Conta para gente como é que é isso. Me, então, me explica melhor essa, essa, então, essa curiosidade. Como ela, ela me acompanha, né? Na verdade, é, ela me acompanha desde o Taçafo em Belém, né? Acho que quem está aqui vê ela pequenininha, sempre me acompanhando. E ela começou a me acompanhar... Quando, principalmente quando eu vim para São Paulo no Adi Brasil em eventos e todo o treinamento ela vai lá ela ia para fazer a cobertura né? então ela teve um momento que ela falou assim, pô eu já sei usar o PBB mas como é que eu, eu uso para o meu dia a dia né eu tô, eu tô na escola eu não tô trabalhando eu disse, não, então vamos sentar aqui e aí pessoal eu vou, eu vou até compartilhar com vocês essa experiência porque para vocês ver que dá para aplicar o PBB em vários contextos tá então aí que eu sentei com ela, a gente, a gente usa a mesma estrutura do PBB, só que aonde tem persona a gente chamou de alunas, aonde uhum. tem funcionalidades a gente chamou de atividades e aonde tem PBI's eram as tarefas. Então ela, a dinâmica foi a mesma, então ela juntou o grupo de pessoas, fez a dinâmica e aí cada um saiu com, com construíram um backlog de atividades para o trabalho, é claro que o produto era o trabalho, né? <laughs> E ali cada um se comprometeu e começou a trabalhar. E o resto ela sabe. Porque como ela trabalha no time de da Diário Brasil, então tem lá tem toda uma organização de backlog como você vai trabalhar. faz retrospectiva, né? Então ela sabe facilitar <laughs> isso hoje, claro, no nível do ambiente dela, né? E aí, na, e aí a gente chamou de PBB Kids, tá? Uhum. Então Vander, ó, isso que é legal do PBB, né? Você mudando os nomes você, você adapta para o seu contexto e pode usar a mesma dinâmica simples, enxuta, né? E rápida do PBB, como eu falei aqui. Vou dar um outro exemplo aqui, você está num backlog totalmente técnico. Ah, onde tem persona, chama de sistema. Onde tem funcionalidade, chama de componente. E continua sendo PBIs, tá? Uhum. Então, assim, mudou, a... você segue a dinâmica, que você vai sair com um backlog no final, né? Uhum. Vai estar tá te ajudando a estruturar sempre um backlog, né? Uhum. É, é sempre aquela, né, tipo, você quebra um monte de tarefinhas, de pequenas coisinhas Mas, tipo, o, o importante é você estar ligado no que, que você está entregando de valor ali, né Que, que é a grande coisa de valor complexa que você precisa entregar para o usuário no final Eu vi que você col coloca ali frequência de uso também Você é, costuma usar, tipo, não apenas a frequência de uso como os critérios para o cliente, no caso Para pessoa, para a persona? Então, a, a, aquela, a, o COG eu aplico muito no nível de, de PBI, né? Eu quero priorizar uhum. os PBIs. Não necessariamente eu quero entregar por funcionalidade, mas imagine que ele, ele fica numa organização ali é, lado a lado de funcionalidades e, e, e abaixo os PBIs, mas eu quero entregar um incremento de valor, que é, é a essência da agilidade, né? Uhum. Aí eu, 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 eu crio critérios para classificar isso. Ontem e hoje eu estava um cliente que a gente estava definindo critérios. Mas vale a pena muito você olhar o contexto. E é isso que é legal do CORG. Se a gente está no ambiente complexo, a gente não tem certeza, você não precisa chegar com tudo definido. Não, deixa eu olhar meu contexto, deixa eu ver o que faz sentido. Ali eu tenho exemplos, né? Frequência de uso e valor de negócio. Mas nem sempre vai funcionar para um produto. Ah, eu quero, eu quero ver aqui a criticidade. Eu quero ver. Não, eu quero, eu quero priorizar pelos mais fáceis. Então, vou, vou criar uma escala aqui e vou trazer como critério de aceite a complexidade. Esforço, e, né? É, aí você você brinca com isso. E isso que é legal, tá, do, do Korg, por isso que eu gosto do Korg, que como a classificação fica em aberto ali, e aí faz todo sentido para o um ambiente complexo, né? Sim. E, e me conta uma coisa. É... Foi co escrito inclusive, com o Carol, que Sim. até deu uma palestra aqui com a gente, a gente tem um, um dos vídeos que a gente mais, mais visualizados aqui da Azul, é esse vídeo da, da palestra dele, falando, inclusive, da linha Inception. Mesmo. É, então, acho que a gente deve colocar na descrição aqui o link desse outro vídeo. Mas falando de, de Lean Inception, a gente tem a etapa de definição lá de, de features e incrementos. A gente tem a revisão de feature que já está já tá falando também de esforço, valor para o negócio e valor para o usuário. É, você, qual que é o, o artefato mais importante que você traz para o PBB? da da, da linha inception é essa essa frequência é o, as ondas de, de, de MVP incrementos mesmo você como é que você trabalha essa pega pega uma inception e traz aqui a gente pode até falar de outras coisas de discovery depois mas eu fiquei curioso curioso com essa em especial boa, você deve boa. ouvir essa pergunta o tempo todo né sim <laughs> sim Sente que é caso dessa parceria com Carol mas eu vou eu vou eu vou começar respondendo desde o primeiro dia que a gente discutiu que eu discuti esse assunto com o Carole, Que foi uhum. quando. É, eu já conheci o Carol eu estava num evento aqui em São Paulo em 2017. Acho que foi a primeira edição do Scrum Day. E o Carol abriu o evento e depois eu rodei um workshop de duas horas de PBB com toda, todo o público, né? era quase 200 pessoas. E o Caroli ficou, disse: Fábio, eu quero, eu quero conhecer o PBB hoje. E aí ele ficou. Eu apresentei, quando terminou, ele veio comigo falou, Fábio, a primeira coisa que ele falou foi o seguinte, Fábio, você precisa escrever um livro sobre isso. Eu disse, tá, Carol, eu não sou escritor, eu disse, não, eu te ajudo. Então tá bom, então vamos. Aí ele falou assim, o PBB, eu me lembro bemzinho, ele falou, Fábio, o PBB é o passo seguinte da Lincepto. E é o título do último capítulo do livro, né, de PBB. Uhum. Ele falou assim, Fábio, o PBB é o passo seguinte da Incept. mas por quê, Carol? porque tu resolve uma dor que eu tenho na Lincepto. Eu vou até o nível de funcionalidade. Depois eu pego, eu coloco no colo do PO do PM e manda se virar. Né? Então, assim, ele fala, ele falando. O PBB ele chega ao nível de, de PBIs, né? de história, como eu dei o exemplo aqui, que é uma das formas mais usadas hoje por né, para representar um PBI. Uh, e aí ele falou assim... É o passo seguinte. Aí nesse mesmo evento, até porque ele veio de Porto Alegre, né? Nós sentamos e, e fizemos encaixe, né? O que ele fala de casamento. Né? O que ele fala de casamento. É... E, e com isso o a gente foi a última atualização que eu fiz no PBB, principalmente no Canvas, né? Que é para fazer esse encaixe com a linceps Foi a última atualização que eu fiz e hoje se encaixa perfeitamente. Né? Então, o que, uhum. que eu uso, Vander? Quando você já faz uma Lineceptio? Eu vou aproveitar conteúdos que você viu aqui e que eu já tratei na Linceptio, tá? Uhum. Então, exemplos. É... Persona. Eu já fiz um trabalho na Lineceptio de Persona. Eu trago essa Persona para cá. tá? Mas o que eu tenho que definir aqui no PBB? O perfil para me dar um suporte é para escrever a história de usuário. Eu trago, aí fica perfeito o encaixe, porque eu trago as funcionalidades do sequenciador até onde você definiu o MVP. Então, se você definiu o MVP, vai até a metade da segunda onda do sequenciador, você vai trazer essas funcionalidades. Vamos imaginar que são quatro funcionalidades. Você traz para o PBB. Aí faz a dinâmica lá de problemas e benefícios, até porque eu preciso dos benefícios para escrever a história de usuário. Depois aplico o step maps para quebrar. Aquela funcionalidade em PBI. E aplico o CORG, se eu desejar, não só seguir o exemplo, o, a priorização que veio do sequenciador. Eu disse, não, eu vou seguir o sequenciador, mas eu quero entregar o que tem, que tem mais de valor em cada funcionalidade. E aí você aplica o CORG para te dar esse, esse planejamento a nível de sprint, né? Vou ficar ainda associado ao Scrum. a nível uhum. de sprint. Então, a Lincept vai alinhar o MVP e o PBB vai alinhar incrementos ali a nível de sprint do produto. Legal, legal. É, eu estava pensando aqui também que, de repente, se rolou uma, uma, uma design sprint, ao invés de uma linha inception, provavelmente os pain points de uma jornada ali sejam pontos críticos para você poder estar tá sempre avaliando. Enfim, estou viajando um monte de, de, de relações aqui de Discovery, e aí eu queria te perguntar, nesse ponto, até o assunto Discovery é, às vezes, meio polêmico, né? vocês pessoas acham que Discovery é o que É Alien Inception? É uma Sim. pesquisa ali? O que é esse negócio de Discovery, afinal? E a gente já fez aqui, inclusive na Zup, uma semana inteira de Discovery. Foram cinco aulas de duas horas cada um, com gente do mercado da Zup, um monte de gente. Mas ainda assim, existe uma coisa meio vaga. que é Discovery? Sim. Dentre todas as metodologias de Discovery, o assim, que, que você acha que mais colabora para o PBB hoje? Porque, assim? tipo, persona, nem sempre tipo é assertivo, né? Persona é uma a, a, o exercício de persona é uma ficha de uma pessoa que muitas vezes é um proto-persona imaginado pelo time, e não não veio de pesquisa, não veio de validação de fato com as pessoas, não veio um mapa de empatia bonitinho depois de conversar com todo mundo, mas tipo persona, jornada, que, que, que artefatos potencializam o PBB para que você tenha aquelas hipóteses mais mais eu chamo de, de tipo, que para dirigir bem você tem que ter uma CNH, né? Tem que ter confiança na hipótese. <risos> <risos> então, o então, assim, que, que garante confiança nas hipóteses que estão chegando a, aqui para virar feature de, de Discovery. Então, vamos lá, vou tentar levantar esse ponto, que ele é bem importante. Eu acho que cada, cada método tem o seu lugar. Eu acho que nenhum concorre com o outro. Você pode até fazer concorrer. Uhum. Tá? Mas não é uma boa prática, vamos dizer assim. O PBB ele tem seu espaço, ele tá ali, vamos dizer, na boca do gol para preparar um backlog pro time. Tá? Uhum. Então, vamos imaginar que ele vai né, até chegar no tamanho ideal para o time começar a trabalhar. Então, o PBB, vou voltar a dizer aqui: ele é o passo seguinte de qualquer técnica que antecede esse trabalho, até chegar nesse momento. E eu digo mais, tá, Wander? Um bom trabalho de Discovery facilita muito a aplicação do PBB, porque eu tenho conteúdo. Imagine eu vindo com entrevistas, pesquisas, vários uhum. conteúdos que você está fazendo. Aí você fala assim, tá, eu tô com esse conteúdo, agora como é que eu, eu, eu coloco isso no, no colo do time para ele começar a trabalhar? Passa uhum. pelo PBB, o PBB é vai estudar demais. isso. Você tá entendendo? Eu já, eu, já, eu já fui numa empresa que tinha assim um grupo. De, de UX, assim, um fazer um trabalho excelente. Mas pegava esse conteúdo pior, tá aí. Não. Estrutura isso. E aí, sim, você vem com todo esse conteúdo. Ah, eu vou usar o para alinhar o MVP. Vou uhum. usar o PBB para alinhar um backlog. Tá. Uhum. Então, o que acontece? O PBB, e, e, e isso acontece com o PBB. Se você for do zero para o PBB, ele vai te, ele vai ficar gritando vários momentos, ó, Volta para o Discovery. Volta para o Discovery. Uhum. Ah, mas eu não, eu, não tá, eu não sei o que faz. Volta para o Discovery. E acontece não... na Inception também, né? Quando você vai escrever então, visão de produto, você chega lá. Que então, a a não tem, então, faz outra coisa. Uhum. Então, porque essas técnicas é para alinhar já o conteúdo que está vindo. Uhum. Mas, ah, mas eu, eu vejo um ponto assim, tipo, é, quando a gente chega no backlog, parece que tudo que vai ser, tudo que chega para o delivery, tô separando, não, não deveria estar separado. Eu Sim. acredito que delivery, que o time de desenvolvimento tem que estar tá envolvido na pesquisa também, tem que estar tá todo mundo. Sim. Tipo, antes era pesquisa e desenvolvimento, agora tem pesquisa depois de desenvolvimento. Mas assim, quando a gente chega no backlog, às vezes a pessoa não tem muito artefato para escrever uma história do usuário, parece que vai começar de novo e pode rolar não. um telefone sem fio e o pior ainda, pode ser só o funcional sem entender a emoção. Se chegasse um job to be done, talvez. Não. Seria bom? Você tem os seus critérios aqui para a PBI. Quais são as tretas que você tem, às vezes, de, de interpretação, e como é que você passa isso para o time de desenvolvimento para que eles saibam eu estou resolvendo esse problema daquela pessoa que está se sentindo, ela tá fazendo a coisa errada hoje porque ela não tem essa feature, né? Tipo, ela está fazendo. tá, tá sofrendo. Tá, tá, tá saindo da empresa porque não consegue fazer isso, porque tem várias outras coisas além da funcionalidade da feature mesmo. Tem a essência dela que é o problema que ela está resolvendo. Você então, consegue transmitir isso lá na, na, na capilaridade do trabalho que precisa ser feito? Sim, ó, é só você ver a estrutura do PBB. Viu quando eu falei de retroalimentação? Você uhum. vai vir um item novo, peraí, mas se é um PBI, qual funcionalidade ele pertence? E qual pessoa uhum. está linkado? Então, eu fico preservando. Vamos, vamos imaginar que eu fico preservando o histórico. Né? Não sei que se é bem o histórico, mas a, a, a hierarquia ali, a família daquele PBI. Então, se eu consigo associar aquele PBI que ele é daquela pessoa, eu estou linkando a todo o trabalho de Discovery que antecedeu isso. Uhum. Concorda comigo? Sim, se a pessoa for, for a persona real, né? Temos que trabalhar essa persona Não. aí. Então, por isso que... É, geralmente, o que é que eu faço, viu, quando eu chego num time, numa empresa? Pessoal, já tem algum conteúdo aqui? Já tem uma jornada? Tem mapeamento um de pessoa? Tem, trago esse conteúdo. Vamos estruturar Sim. um backlog. E, e sempre pensando no backlog inicial. Senso de direção inicial, tá? Uhum, uhum. Porque o PBB é muito fácil hoje você pegar ele com uma mentalidade tradicional e construir um backlog de 10 meses aí ele vai embora. Tá? Então, assim... É, quem, quem já leu o livro vai ver lá no início lá toda a preocupação que eu tenho de como se trabalhar com backlog, tá? Porque você precisa saber trabalhar com backlog, tá? Uhum. Lá, backlog, produto, né? Tem que ter mentalidade de produto, tudo isso que a gente tem evoluído, né? É como eu costumo dizer, viu Vander? A, prim... a primeira mensagem do manifesto foi: estamos descobrindo maneiras melhores de desenvolver software. Tudo começou ali, tá? Descobrindo. Estamos descobrindo. E ainda estamos descobrindo, né? É, porque a gente tem só 20 anos. Se a gente fosse comprar outras engenharias, como engenharia civil, que está dentro das pirâmides, tem séculos, não é verdade? Então, assim, a gente ainda tem um caminho muito longo pela frente. Agora, claro, nós estamos num terreno muito fértil. O Brasil é muito fértil. Né? O Brasil é muito complexo. Ninguém sabe o que vai acontecer com o Brasil daqui a um mês. Então, isso nos dá um, um terreno fértil para a gente inspecionar, adaptar. E, e aí, por isso que tá, que você tem hoje PBB, insept, fluxo unificado, LAN 3.0, você tem várias técnicas, métodos que emergiram aqui desse, desse ambiente fértil e estão exportando hoje é, para fora do Brasil. Legal, legal. Já que a gente está falando de delivery e de discover aqui, tem uma pergunta do nosso querido amigo Samambaia. Ah, É um grande amigo aí. Ele perguntou aqui, Fábio, você acha que o time de desenvolvimento deve ser envolvido na etapa de construção do backlog? Hoje temos muitos membros fazendo muitos membros fazendo atividade no automático sem entender o valor daquilo que está sendo construído. Ele, ele reforça isso que eu te, acabei de perguntar, né? tipo, e a visão do valor, né? Sim. Ah, e aí eu também reforço a pergunta que é você que está trabalhando no backlog, você está comunicando sempre, tudo está chegando, tá, é, é, não é só aquela tabela, né? Tem todas as outras coisas. Então, primeira pergunta do, do, do Samamba aqui. Olha a, a foto do Samamba, ficou estilosão, pai. É, Samamba é um grande amigo. Eu, o Samamba eu conheço ele aí. Eu vou falar ano aqui, Samambaia. Acho que não tem problema. Seus Final de década de 90 e... E a gente desenvolveu um software naquela época para telemensagem. Lembra da. Você ligava, pedia. Então, a gente fez toda. Foi dia das mães, a gente nem passava com a nossa mãe, que era tanta mensagem, dava problema no banco de dados. Aposto que era em Delphi. Era Delphi com o Interbase ainda. E corrompia o banco, lembra? Então, essa pergunta do Samabai é bem importante, né? Eu acho que. A gente associa muito que o dono do backlog é o PO. E é, pelo próprio método que apresentou isso, né? Uhum. Mas, para mim, o dono do backlog é o time, né? O dono do backlog é o time. Uhum. É aquilo que eu tô falando. A gente vem num processo que. Por isso que o PBB é importante. E por isso que hoje os devs gostam muito do PBB. Porque é algo mais próximo que tem dia a dia. E o Carol me falava uma coisa super importante quando a gente estava escrevendo o livro. Fábio a linha é só concepção e assim não é todo produto que vai ter que eu vou aplicar o PBB não é dia a dia então ele, ele, ele brincava comigo o PBB vai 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 pegar mais que a linha <laughs> é dia a dia né então o dia a dia é o Dev, né o Dev Team. e, e eu digo mais tá é, eu vejo muitas muitos peões interessados pelo livro PBB mas é, é livro obrigatório para devs também porque é como você vai trabalhar backlog vocês podem ver que no conteúdo do livro eu falo sobre habilitadores técnicos, é, habilitador exploratório, coisa que eu, tô, eu falo isso porque eu fui dev. E eu sei que muitas das vezes colocaram na, na, na conta do dev e não, e, não, e não dividiram certinho isso no backlog. Colocava na conta da história. E às vezes você passava uma semana trabalhando naquela história e nem chegava no funcional. Ficava no técnico, estudando uma API para poder consumir e depois de desenvolver. Agora não. O que, é que eu falo no livro? Você pode dividir isso. Ó, primeiro eu preciso estudar essa API. Isso é um habilitador exploratório. Agora eu preciso é, construir essa API. Isso é um habilitador técnico. E aí depois eu vou desenvolver o um funcional. Você divide isso, isso vai dar visibilidade diariamente. Então eu acho muito importante o envolvimento do time, sim. Tá? Uhum. Então, é, no... e, aí, claro. e aí vem. Falei, aí, Wander. E aí vem que acredito que muito do, do que pode construir esse esse dia a dia e também tá no livro da Mari, né, da Provinciato, que é o Sprint é Sprint. sim Porque hoje a gente tá falando é aí do P.O., do, do Scrum, do Scrum Master, a gente já tem, às vezes, tech lead custa, cu, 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 cuidando de backlog, muito depende muito da, da, da estrutura organizacional que a empresa tá, tá, tá construindo, né. Então... Eu, ve, eu, vejo, eu vejo ainda um, um grande abismo, às vezes, em muitos dos casos, entre negócios e, e desenvolvimento. Né? E eu, eu acho que esse trabalho de comunicar o backlog, de, de trazer as decisões, de pegar, oh, isso daqui é um refinamento que a gente identificou lá no atendimento ao cliente, está tá voltando aqui. É, talvez o product backlog seja esse, esse lugar comum porque ele é o, o divisor mesmo entre o discovery e o delivery, né? é, o, é o quem conecta negócio com, com, com execução, e você está de parabéns pelo trabalho que você fez, e <laughs> obrigado, continue cara. fazendo, eu fiz o curso, já, já, já não li todo o livro até o final, porque eu também fiz o curso, eu estou vendo coisas ali, já tinha visto antes, inclusive, Sim. obrigado pela parceria, por me convidar sempre, por, por tá sempre com a gente, tá? Eu é, acho que a gente está chegando nos nossos finalmente aqui. Ah, legal. É, não sei se você quer deixar alguma pergunta no ar para as pessoas, se você quer fazer uma pergunta específica, eu só tenho a agradecer mesmo, por, por enquanto. Ah, eu, eu não sou provocador, não. Eu... <laughs> Mas é, eu já acho que a, a, a gente já sofre muito trabalhando com backlog no dia a dia, né? Então, uhum. uh, agora, claro, o PBB, pessoal. É, é, ele não é uma bala de prata, como nenhum método, com nada no nosso dia a dia. Né? Então, é, o PBB, ele, como eu falei aí na, no final da palestra, ele, ele vem para aliviar esse desafio, essa dor que é trabalhar com backlog no dia a dia. Tá? Eu mesmo, assim, já entrei em projetos que eu falei assim, ah, eu não vou usar o PBB aqui, tá? como criador. Tá? Claro que é difícil você não usar hoje, porque esses hoje né vamos lá depois de 20 anos a gente conseguiu escrever um livro sobre um tema com um backlog porque porque já é um cenário mais conhecido né assim hum. não é um cenário tão desconhecido a gente sabe que a gente tem que trabalhar a granularidade né? a gente sabe que na maioria das vezes a gente vai representar para história de usuário mas isso aí tem que ver se faz sentido mesmo representar ou não tá? mas assim já é um cenário mais conhecido mas ainda é um desafio tá então, assim, espero que o PBB aí ajude, né? Quem está no dia a dia. Ah, Wander, fica aqui meu agradecimento, muito obrigado por esse convite, por estar aqui com vocês. Uhum. Né? Muita gente aqui de Belém. Belém <laughs> mora no meu coração. Eu sempre digo uma coisa, né? Que eu estou aqui fisicamente, mas meu coração está em Belém. Viu? <laughs> que eu só te digo uma coisa: tem gente aqui na Zup que está lá em Belém. E trabalha de qualquer lugar. Ah, isso é fantástico, cara. Não. Isso é maravilhoso, né? Ó, oh, eu vou contar uma coisa aqui, Wander. Eu sei é. que tá estourado o tempo, mas é, acho que quem é do Taçafo aqui, uhum. nós criamos o Taçafo em 2007. Eu acho que o Taçafo é a segunda comunidade ágil no Brasil. Claro, que a gente viveu... né? E, a, e o Taçafo tá até hoje, né? Mas a gente viveu comunidade naquela época em Belém é, e mas sabe quem que a gente queria naquela época? Hum. e tinha um propósito também. É, Belém foi sempre reconhecido como um grande exportador aí de profissionais da área de TI. É, você vê várias pessoas aí. Vou falar da minha área aqui. Tem muita pessoa boa aqui, na minha área, tem Alexandre Magno, que é de lá, tem Manuel Pimentel, que é de lá. Então, assim, tem Jesus. <laughs> então, assim, eu posso Isso. falar tem uma aqui tem é, tem um Ramon uhum. aqui é, então assim tem muita gente boa né estou falando que eu estou vendo aqui tá, pessoal mas não uhum. tem mais gente aqui então o, o Pará Belém foi sempre reconhecido dessa forma e o que que a gente queria naquela época com o Taçafo chamar a atenção das empresas e dizer assim Ó, nós temos profissionais bons aqui mas nós não queremos sair da nossa terra não há necessidade o paraíso que almoçar todo domingo na casa dos pais, com a família. E às vezes a gente pagava um preço muito alto por isso, ter que sair, abandonar tudo isso para ter uma projeção, para ter um, né, um, uma forma de trabalho melhor. Então, assim, isso está acontecendo agora. A gente tava lutando desde 2007, tá, Wander? Uhum. Eu fico feliz aí, né? E, e vendo o pessoal aqui, eu vejo que, de alguma forma, a gente. Conseguiu o objetivo, que é chamar a atenção das empresas para olharem mais para profissional de Belém. E agora, mais do que nunca, né? Depois de tudo isso que a gente passou, uhum. é, poder ter essa oportunidade de ninguém ter que sair de lá, né? E a gente viver várias uhum. dessas possibilidades que a gente tem hoje. Né? Total, total. Então eu fico meu obrigado aqui, Azul, tá, uhum. por essa oportunidade. Muita gente de lá tá aqui hoje e, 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 e saiba que isso é um objetivo antigo. É, nosso, A. Isso é bom. Bom, gente, é... é, não só o Belém, né? Eu sou mineiro de Araxá. Azul também é, é mineiro de Berlândia. É, tá, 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 tem gente no mundo inteiro, tem uma pessoa que trabalha comigo que está lá em Portugal agora. Gente, tipo, onde quer que esteja, seja feliz, trabalhe do seu jeitinho. E felicidades é bom. Cara, é seja feliz. Ô, <laughs> Continue obrigado, compartilhando. Mano. Chama a gente para tudo que você quiser. Pode contar com a gente para divulgar, para colaborar, para comprar disso. o livro, fazer o curso, escrever novos livros, novos cursos. O que você precisar, pode contar com a gente, tá ah, bom? Agradeço. Muito obrigado. <laughs> um, Ó, abraço. um abraço apertado aqui, viu? Em todas e em todas. <laughs> Valeu, gente. Obrigado. Valeu, um abraço. abraço. Ficamos por um aqui. Abraço. Tchau, tchau.